music. Another one. DJ Khaled. Stayed down till I came up. I did it. Since awesome never changed up. I did it. Got my hands in the air right now, cause I always want to be here right now. I did it. Take it out, being over, let me see it. If you looking for a trill type bitch, let me be it. I'm from the south, never had a handout. Before I let my people starve, I'll take it out your mouth. These bitches so quick to switch up. I'm from the Lone Star, I don't need to click up. It ain't directed, so it ain't respected. Stop dropping clues, cause I ain't no detective, bitch. I'm trying to win, don't care how I do it, just know that I did it. Why you so worried about what I be doing? Counting my money ain't making you rich. Talking down on me don't make you the shit. How my name in your mouth more than your spit? I really encourage my haters to talk. Throwing that shade only keeping me lit. Stayed down till I came up. I did it. Been tossing with a change up. I did it. Got my hands in the air right now, cause I always wanna be here right now. I did it. Hey, goddammit, I get it. They don't like to see when we win, but I did it. Hey, I step on my city, chopsticks sound like a guitar in the air. Stop and take a picture when I'm jumping off a leer. I didn't run it up, it only took a couple years. The money be calling if it wasn't for my low pollen. Did the bullshit they be talking about, I wouldn't even hear. New sports car, go vroom, switch gears. Hey, how you goddamn come here? Thought of going vegan, then again, I'm like, for what? I got 10 carrots each in my living right here. 21 Tesla, I don't even got a spirit. My climax ain't even nowhere near it. I stayed down and I came up. I had faith in my spirit. Stayed down till I came up. I did it. Been tossing with a change up. I did it. Got my hands in the air right now, cause I always wanna be here right now. I did it. Diamonds on my neck. New contract, I ain't signing that hoe yet. Poppin' plane, flying, someone smiling on the jet. I drop it after hit that, that's the domino effect. These niggas out here going flat. Ain't no stopping it. Pink and blue paper all day, like Monopoly. Brand new products, I'm proud of me. Actually, came from the bottom, ain't no needin' even asking me. Ain't even seen the half of me, and ain't no passing, that's a no go. Starting killer player, niggas out here throwing low blows. I done got good with the shit. I tell the paparazzi to get my angle every time they take my photo. Another one. Stayed down till I came up. I did it. Been tossing with a change up. I did it. Got my hands in the air right now, cause I always wanna be here right now. I did it. Ah, mano, é só pra dar um alerta, né? My car, pilot. Carro. Saiu. Boa, 06. Roubaram o tanque. Mano, eu imagino uma parte na hora que mata ele reparando o tanque, sei lá. Como é que roubaram isso aí, ô Apache? Te mataram? Foi dentro do tanque? Não, tipo, desci pra reparar, porque não tinha nada, não tinha nada. Aí te mataram. Não, tipo, o filho da puta do lado lá não tá. Ah, roubaram ao VIP então. Muito triste. Muito triste. O tanque tá americano é o Marco. Caraca, o Luiz caixa de prego um pô, velho. Soldado agora. Você sabe onde é que tá os potes do. Ó, até aí, ó. No meio da rua ali, ó, no morro. Bora, piloto. Corre. Os caras 100 kg, piloto. Olha lá, piloto, estão atacando a gente. O cara tá de médio. O jogador é 85. Piloto, não tem ninguém aqui, piloto. Sabe onde tem? É Backyard Hill. Só tem essas duas bandeiras também, né? Onde tem mais gente é Backyard, tá vendo? Tipo, tá recuado ali. Na rua, viu? Tem muita gente. Olha lá, no meio da rua, filho. No mínimo, contei uns três. Será que chega sem, Sul? Fácil, pô. 80 tickets ainda. Ignora, tem três mecânicos, pô. Ignora.
Depois que você pega a 100, você vai lá. Nossa, tem 3 engenheiros, pô. Dá nada, pô. Repara, repara. Ih, rapaz. É porque não tá contando os 3 engenheiros, pô. Parece que só tem um reparando. Ó, agora tá contando 2, ó. 3, agora é os 3, ó. Tá vendo como é que é mais rápido? Pegou o segundo carro. Boa, 06. Passou. Bateou. Ó, pegaram o tanque de volta. Pegaram o tanque de volta. Enche ele de mina. Olha essa bala. Olha essa bala. Fez um corte na sobrancelha do sub. Nossa, tava muito longe, né? Não tá nem aparecendo, né? Ó, um carro embaixo da gente, bem embaixo da gente. Ó, o Apache tá mirando exatamente agora na gente. Vai acertar uma bala. Nossa, passou do lado, hein? Agora eu vou ver que tem gente na bandeira. Carro passando embaixo da gente. Bora subir 15 kills, pô, 25 kills. Ah, não, não, ah. Dá nada, pô. Tu perdeu muito tempo escapando de Igla. Ó, vai perder, ah, perdeu o salto, mano. Vai, roda, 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 roda. Olha, tem um monte de gente, pô. Olha o tanto de gente, cara. Nossa, Kaique! Olha o tanque atirando na gente, o tanque tá mirando na gente! Ó, 20 tickets, eu quero 20 kills. Rapaz, cuidado! No carro! Tanque! Leão! Nem tancou, pô, passou reto isso aí. Oxe, na minha visão, passou bem, bem do lado. Foi eu que fiz barulho, porra. É o Peter Boys, é? Ah, faltou tão pouco, pô. Tem, pô, só que só tem um jeito de fazer 100. É quando o time inimigo tá massacrando nosso time. Só que faz diferença o Blackhawk. Porque aí equilibra. Pega a parte, pega. Quando tá assim, mediano pra mediano, acaba perdendo o outro time. Ó o tanque. O tanque tá invocado.